cara aqui com dó dele. Que engraçado. Tingalique-tingue, tingalique-tingue, tingalique-tingue. Mas o que foi isso? Qual é essa rosa? Que pergunta é essa? Ela tá ficando bêbada! Ela tá bebendo e rindo como um novo professor! E ela tá arruinando nosso clima rindo como se fosse uma louca! Enquanto as pessoas conversam lá dentro! Você viu tudo aquilo e ainda tá me perguntando o que foi? Sua mãe passou por um transplante de fígado. Ser residente já é bem difícil. Mas se ela adicionar álcool, vai acabar com o fígado de novo. Faz muito tempo que eu não vejo ela desse jeito. Parece que a mamãe tá se divertindo. Este jogo é tão assustador, cara. Então o que é isso? Depois de entrar em uma festa, você vai procurar uma sala. Volta pra lá. Nossa, bonitão, tão doce. Cadê o lápis? Tá vendo? Se eu fosse um psicólogo, Que foi? Por que não vem? Não é por falta de tempo. E também não é por falta de dinheiro. Então por que eu era assim? Mas pelo menos você veio agora. Como foi andar de moto? Foi a primeira vez que eu andei de moto na vida. Eu achei incrível, sabe? Foi muito legal. E eu não consigo nem explicar. Não precisa explicar. É tão incrível Porque eu consegui. estar viva. Estar viva e ser capaz de sentir liberdade, fome e também cansaço. Tudo é bom. Mas porque parece que é como se tivesse alguém em cima de mim, apertando meu peito. Ai, Dr. King, eu vou fazer. obrigada por ter sido tão legal hoje comigo. De verdade. Esse é um pequenininho, mas esse aqui é muito estúpido. Não precisa me agradecer. Digamos que temos Arranca. uma ligação. Um vínculo entre médico e paciente. Ligação? Que bonito. Mas você sabe muita coisa embaraçosa sobre mim pra chamar de ligação. Você deve achar que eu sou uma pessoa frustrada, não é? Eu sou. Eu diria que você é um pouco. Por que você ainda tá com um homem assim? Quando eu olho pra você, eu vejo uma pessoa boa. É mesmo? Na verdade, o meu marido não é uma pessoa tão ruim assim. E ele também não era assim no começo. É que morar junto muito tempo enfraquece os bons sentimentos e a gratidão também perde o seu valor. As coisas são assim. Todo mundo é assim. Um casal não tem como se manter apaixonado pra sempre. Mesmo não estando mais apaixonados, deviam pelo menos se respeitar. Desculpa. Eu passei do limite. Não. Vamos embora então? Nós temos que trabalhar amanhã. Please. O que seu marido faz? O meu marido, ele morreu. Dr. King, em que direção fica a sua casa? O senhor pode me dar uma carona?
subidão da loja. Subida. Eu sou bom. Então, a velocidade. A velocidade. Eu céu. A velocidade. O meu ficou pequeno. Ficou pequeno. Opa. Conhece que você tem que vivenciar ao menos uma vez na vida, já que um dia eu também não vou estar ao seu lado. Enfim, eu só queria dizer que eu quero pensar em mim agora. Só dessa vez. Mas fazendo isso não significa que eu não sou sua mãe. Assim como eu vou torcer por todos os seus sonhos, eu quero pedir para você torcer pelos meus sonhos também. Só dessa vez. O que eu mais preciso agora é do seu encorajamento e do seu apoio. Eu amo você, filha. Sua mãe. Bebê. É kimbap. Que delícia. E você? Muito bom. Gostou, gente? Olha, que isso? Kimbap? Carboidrato é ótimo pra ressaca. Onde arrumou isso? Eu comprei pra mim. Sério? Posso comer? É muito bom. Doutora Tia, quer um pouco? Esse vídeo tá sendo gravado. Pode não? Pode até facilitar a limpeza, mas o cheiro fica muito forte. Então, o que eu uso pra limpar? Minha nona costumava usar refrigerante ou algum shampoo velho. Tá bom. Ah, espera aí. E pra fazer o suco detox, você tem que medir as quantidades. Como você coloca pouca fruta, ele acaba ficando meio aguado. Eu fiz exatamente como a senhora pediu. Então você não sabe fazer o suco do jeito que eu gosto. Escuta aqui. A senhora não bebia isso antes? A minha nora usava a mesma receita e ficava muito gostoso. Sua nora devia ser uma ótima empregada, então. Sinto muito. Mas eu não aguento mais. Fala pra sua nora Tu é um voltar e cabeça fazer de isso. Porque som, a senhora não isso? vai conseguir. Só Uma porque tu é empregada um do cabeça de som. Caixa de som. Volta aqui! Volta aqui! Vem aqui, empregada! Já peguei a receita pra paciente do quarto 810 e vi o que é. Isso daqui parece...
Abre quem ela está. Sempre Onde você estava com a cabeça? Como pôde prescrever 8 bolas de matar o paciente? Quando mesmo que você não entenda muita coisa, quando você pediu 8 ampolas, não achou nada estranho? A cardiologia disse para administrar 2 miligramas de divórcio. Eles disseram para dar 2 miligramas na veia. Vão de Eles devem ter falado 2 ampolas. Você precisa saber essas coisas para fazer o que é estranho de novo. Seu forte depois das transformações. Sabe o que teria acontecido se o paciente recebesse 8 ampolas juntos? Quebrou. Não saia prescrevendo as coisas e pergunte antes. Pergunte pra alguém que faça as coisas direito. Entendeu? Eu sou. Prometo que sempre vou perguntar antes. Olha, com cabeção. Ai, não quero. Não quero. Ai, não. Não precisa ficar brava. Ela tá no primeiro ano. Morrer. Ainda por cima Não, tá a doente. cabeça. Aí usar a doença como A desculpa não cabeça. deveria ter vindo. E se for atrapalhar, é melhor desistir logo. Peraí. Essa mulher bateu na sua bunda aquele dia, né? Isso não é assédio sexual? Quer que denuncie pro comitê disciplinar? Ui. Ai, para com isso. É porque eu pareço com o filho dela. Ai, que história é essa de filho? Olha, quando homens de minha idade assediam mulheres sexualmente, eles usam essa desculpa de que parecem 2 filhos. Então para de falar besteira. Ai, tá bom. Tenta ser mais gentil com ela. Não liga pro que uma residente diz. Não ligar pro que ela diz? Peraí. Por que tá falando essas coisas? Ah, é que a gente tem que pensar na imagem do nosso departamento. E ela tem idade pra ser nossa mãe. Foi ela que errou. Se acertasse, seria legal. E se ela errar de novo? Serei intocável. Me diz quem é bom desde o começo. Eu era, tá? Olá. Sai, Não fica tão chateada. sai, moço. Ela costuma Oh, ser sai, assim o dia meu Deus todo. do céu. Sai, mocinho. Eu sei. E Sai, como eu meu errei, filho. ela tem que me Sai. repreender mesmo. Eu entendo. Eu Eu sei porque eu tô sendo repreendida, mas mesmo assim, por mais impetuosa que ela possa ser, ela tem necessidade de fazer isso com uma pessoa que tem idade pra ser mãe dela. Ai, e ainda me chamou de ignorante. Ai. Aliás, uma personalidade terrível dessa, como ela pode ser uma boa médica? E eu não quero que você seja amigo dela. É sério, se bem que eu sei que é difícil. Vou cair. Tá comendo a comida que eu trouxe pra você. Cair. Meu Deus, ele Não, meu pescoço tá doendo. comeu. Faz Tu uma massagem comeu. pra mim. Caramba! Ai, Verdade. Então é você mesma. Oi, sou eu sim. Mas Essa daqui é o que uma faz aqui? cópia. A senhora também tá aqui? Ah, Já faz tempo. Eu venho sempre aqui. sei. Parece que você tá fazendo botox, Mas né? essa daqui Você é uma disse que queria envelhecer com elegância, As outras mas parece que mudou de ideia. Eu acho que a senhora não soube, mas o John Min me deu de aniversário esse tratamento de botox. Eu disse que não, eu fiquei constrangida. Mas como foi ele que marcou a consulta, eu não tive escolha e acabei vindo aqui. Claro, o John Min é muito atencioso. É claro. Ui. Então, termine o que estava fazendo. Não. Até logo, senhora. Até logo. Como é que você pôde marcar nós duas no mesmo horário, Riri? É que a menina que marcou não sabia que vocês duas se conheciam. Fala sério, não tô acreditando nisso. E, aliás, a senhora pensou muito rápido. Como
conseguiu pensar numa mentira tão rápido assim? A Jong-soo puxou a mim, por isso é tão inteligente. Mas então, na verdade, eu tenho que fazer uma pergunta pra você. Aquele pirralho do Johnny. No meu aniversário, ele só me deu um dinheirinho que a mãe dele mandou. A gente não ganha nada cuidando dos netos. Ah, já chegou. O formato dela não é muito bom. Uma vez uma pessoa me falou que eu tinha essa mancha. Não parece uma mancha de idade ou um sinal. Por isso eu vim, ela parece uma coisa ruim. Olha, eu vou fazer um encaminhamento, mas eu acho melhor ir ao hospital para fazer a biópsia. Por quê? Será que se trata de câncer de pele? Imagina! Ó, na minha opinião, a probabilidade disso é baixa. Mas como tá preocupada, é melhor fazer, para ter certeza. Tá bom. Mas não fala nada pra Jong-soo. Ela tem muita coisa na cabeça dela. Tá, eu não falo. Mas a senhora tem que ir a um hospital. Ai, ai. A sua cabeça é som. Caixa de som. Caixa de Por que será que ela me encaminhou para um hospital? Chegou cedo. Sim, bem. Mas o que é aquilo? Bota na pipoquinha. Bota na pipoquinha. Botar na pipoquinha. Ela tá Botar na namorando? pipoquinha. Botar na pipoquinha. Mas por que isso? Eu tô retribuindo pelo fantástico passeio de ontem, na sua moto. Não é nada demais, eu só pretendia deixar na sua mesa e ir embora. Comida boa pra comer, gente. Vamos comer no refeitório? Olha, eu estou mesmo com fome. Eu só tenho que tirar o catéter de um paciente. Você pode ir na frente. Tá bom. Eu vou acabar com Eu peguei sua comida. Muito obrigada. herói, mas só que não. Ele é o novo chefe de cirurgia hepatobiliar pancreática. É mesmo? É, pensei que ele fosse para. uma espécie de estrela de cinema. Ele é dos Estados Unidos. E eu ouvi dizer que é solteiro. Pode ser solteiro e não ter esposa, mas deve ter filho. Pois é. Desculpe, demorei. Não, tá tudo bem. Eu só não sei se está gostoso. Eu coloquei bastante vegetal pra ficar mais saudável. Bom almoço, doutor. Doutor, eu não estou passando muito bem. Mas podem comer. Só um minuto. Termina pra mim, por favor. Vai quebrar, Stacey? Como é que eu faço pra remover um catéter? E eu posso só puxar ele assim? Obrigado. Oi, mãe. Você pode colocar um catéter central pra mim? Eu nunca fiz isso. Alô? Meu filho, gostei da cirurgia, é um raro.